E é isso aí, gente. Novos episódios de Demon Slayer finalmente foram confirmados para serem lançados na Netflix. A própria Netflix já confirmou a data para esse novo lançamento. Isso é realmente muito espetacular. Essa nova temporada de Demon Slayer foi lançada de forma oficial há alguns meses, e agora, como já é de costume, a Netflix vai estar trazendo essa nova temporada de forma dublada para a sua plataforma. Esse aqui é com toda certeza. Quando nos referimos a animes, um dos melhores lançamentos da Netflix desse ano. Essa nova temporada de demon slayer está simplesmente espetacular. Se você quer saber tudo sobre esse novo lançamento, assiste esse vídeo até o final, pois aqui eu vou comentar tudo sobre ele. Mas antes, é claro, se você é novo por aqui e ainda não é inscrito, o que, é que você está fazendo? Já se inscreve aqui no canal. E se você quer sempre ficar por dentro de todas as novidades, não perde tempo, já ativa o sininho das notificações. E claro, se você ainda não me conhece muito para eu sou o Renan Rogaciano, o dono aqui do canal Meu Insta tá aparecendo aqui em cima, aí ó Dizem por aí que quem me segue no Instagram Acaba encontrando uma surpresa misteriosa por lá Então se você quer ver qual é essa surpresa, segue lá no Insta E agora, sem mais enrolação, vamos direto para o vídeo E bem gente, como todo mundo já sabe Demon Slayer é uma das maiores obras da Netflix Sério, Demon Slayer para você que não sabe é simplesmente o anime que mais faz visualizações na plataforma, superando One Piece, Naruto e outros animes famosos. Sério, Demon Slayer é simplesmente a maior fonte de renda da Netflix. É sério, é muito discrepante mesmo. Inclusive na semana que vem vai sair um vídeo aqui no canal onde eu vou estar mostrando os animes que mais trazem retorno para a Netflix. E lá, eu já dou um spoiler, vocês vão ver que Demon Slayer é o anime que mais traz retorno para a Netflix, tanto financeiro, quanto em questão de visualizações. Então já era muito óbvio que a Netflix estaria lançando essa nova temporada na sua plataforma. E como já é de costume, sempre que há um novo lançamento de Demon Slayer, depois de alguns meses, a Netflix traz de forma oficial para sua plataforma, e dessa vez, não é diferente. A nova temporada de Demon Slayer que foi feita esse ano, que se refere ao arco do treinamento de Hashira, finalmente foi confirmada para ser lançada na Netflix ainda esse mês. No dia 31 de outubro, ou seja, faltam apenas alguns dias. Essa nova temporada tá simplesmente espetacular. Se você achou a animação de é muito boa, é porque você ainda não viu essa nova temporada. Sério, nesse novo arco de treinamento de Jashira, os caras simplesmente conseguiram deixar a animação de Demosla ainda melhor algo que já era espetacular ficou simplesmente incrível. Quando a Netflix lançar na plataforma vocês vão ver, é muito absurdo mesmo. E agora falando algumas informações sobre essa nova temporada, esse arco possui apenas 8 episódios, ou seja, é um arco um pouco pequeno, mas não se engane, em questão de qualidade, ele realmente é muito bom mesmo. E tanto o primeiro episódio quanto o último tem uma duração ainda maior. Ambos passando dos 40 minutos E outra informação também muito relevante Acerca desse novo lançamento É que todos esses 8 episódios Que estarão chegando na plataforma Estarão chegando de forma dublada Pois a dublagem desses episódios Já foi lançada há muitos meses Mas enfim, esse foi o lançamento confirmado O que você acha disso tudo? Tá empolgado com esses novos episódios de Demon Slayer? Comente aqui embaixo Pois eu quero saber a sua opinião E claro, se você gostou desse vídeo Não esquece, já se inscreve aqui no canal Estamos chegando a quase 100 mil inscritos. Então, se você quer ajudar a gente a bater essa meta mais rápido, já se inscreve. E se você quer ficar por dentro de todas as novidades, não esquece, ativa o sininho das notificações. E claro, também não esquece, segue lá no Insta por isso vai me ajudar bastante. E agora eu te vejo no próximo vídeo. Valeu!